alguém que você não conheceu. Cara, você que... eu conheci o Cristiano Ronaldo, cara. Caralho! Foi, foi, a, foi a personalidade assim que eu mais tremi, assim. Porque eu sou muito fã dele, né? Você gosta dele? Cara, eu gosto de, um... de futebol, nem de música, nem de futebol. Mano, eu, sou que, que era... eu sou esquisito, eu sou esquisito. Eu era no e bater punheta. Um bullying, né? Não, e o Cristiano eu falo com ele, cara. Tipo assim, isso é muito louco para mim. Quando chega uma mensagem dele, falo puta Cristiano, né? É. Cristiano é. Ronaldo. Ah, ele é um, ah, eu sei que ele é um astro, eu sei que ele, tipo, é um dos caras que mais... Uh, lá em Portugal, eu, porque eu já viajei há algum tempo, várias vezes lá pra lá, e ele é considerado lá, tipo, o um ídolo, o cara que representa Portugal Master, assim, tá ligado? Não, pra mim ele é o maior de todos os tempos. Vai ser difícil ver um vinho outro dele. E como ele, foi, pra control, mim ele é foda, cara, você não gosta de, tanto dele, Maior de todos dele, os assim, tempos que tu viu, né? Que eu vi, que eu tive ah, a oportunidade de ver, então Exatamente. Tá. Consertei. Tá, com... que Qual que é o maior de todos os tempos pra você? Pelé, essa é fácil. Pelé? É. Depois o Zico. Depois o Zico, né? Eu acho que eu também. Essa é a minha, minha ordem. Mas o Cristiano, caralho. O Cristiano, é pica, não tem? Por que, é que tu gosta tanto do Se você me pergunta assim, porra, Neymar, Cristiano ou Messi? Eu vou falar. Eu sou brasileiro, irmão. É com dor no coração essa. Mas o Cristiano é foda. Cristiano é foda, eu é, acho. Não tem, é, o Cristiano não tem conversa. E aí, não. como foi encontrar ele? Que situação foi essa? A gente foi no, show, no jogo da Juventus contra o Atlético de Madrid, a convite do Douglas Costa, que também a é gente boassa demais, talentoso pra caramba, ele conseguiu esse jogo pra gente ver, ficamos no hotel em Turim, e aí fomos lá, cara, e só que sem pretensão de encontrar o Cristiano, de conhecer o Cristiano. E aí chegamos, fui com, com, com os amigos, que também são muito fãs. E eles na viagem já ia falando: será que não vamos conhecer o Cristiano, cara? Será que não vão conseguir conhecer o Cristiano? Falei: cara, não, não fica com a expectativa muito alta. Pô. O cara é muito foda, né? Vamos tentar. Engraçado pô. ele. fez pensou essas coisas, engraçado. <laughs> vamos, vamos tentar, é engraçado. vamos fazer de tudo. Falar com o Douglas. Não, mas tem que, a hora que você chegar lá, tem que já mandar uma mensagem pro Douglas: será que nós não consegue na casa do Cristiano fazer uma resenha? Tomar, um, tomar uma cachaça? Pô, <laughs> achar uma carne, só uma carne? Falei: não, pô, peraí, cara, calma. Vamos chegar com calma, como quem não quer nada. Vamos falar nada pro Douglas ainda. Aí chegamos, ficamos no hotel tal. Tá, Douglas ajeitou tudo. O Juninho também, parceri, parceiraço. E aí fomos conhecer Turim. Beleza. Aí, beleza. Chegou o dia do jogo. Fomos, cara, cara a estrutura dos jogos... Você já foi em jogo lá fora? Meu Deus, você entende por que, que o futebol europeu é tão, tão foda, tão incrível assim? A estrutura é incrível. Aí... Você chega, muito bem tratado, e todo mundo, não tô falando que era camarote, todo mundo muito bem tratado, muita organização, tipo, serviço foda, limpinho, sabe? Tudo lindo. E aí ficamos num camarote tomando um vinho e tal, Douglas. Aí sentei, assistindo o jogo, aí o Douglas sentou do meu lado e falei, Ô Douglas, e o Cristiano, cara? Como é que é o Cristiano? <laughs> falei, não, parceiro, é abre o WhatsApp. Parceiro, aqui ó. Mandou foto do Bugatti que ele comprou. Oh, yeah. <laughs> oh, massa, hein? Massa, pô. Mas é difícil lá ver ele? falar com ele lá depois do jogo? Puta, vamos, vamos tentar. Vamos, é o pai, né? É o pai. Calma aí. Vamos tentar. Eu falei, não, se, se for muito complicado, tranquilo, pô. De boa. Só se, só se for de boa. for tranquilo. <laughs> não, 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 deixa comigo. Aí terminou o jogo, aí eu vi ele conversando com o cara ali da, da organização, né? Do, da Juve. Aí o cara veio e falou, não... Falei, vixe... Aí eu comentei com os, com os guris, assim, falei, cara, acho que vai rolar aí. <laughs> Ai, cara, eu fiquei <laughs> cara. Cara, esse cara... Cara, pera peraí, peraí, pô, tem tenho que me preparar aí, tremendo. Tenho que me preparar, cara. Eu falei, não, calma, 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 pô, calma. Vai dar certo, peraí. Aí fomos na saída, tem uma rampa assim que os jogadores saem para pegar os carros já. E nós ficamos nessa rampa, no pé da rampa, encostado assim na grade, o Mird mesmo esperando. Aí passava o Matuidi, passava o Morata, passava o povo tudo, os jogador foda, né, só o Yano, né? Aí passou aquele aquele argentino. Hã? Não, o Higuaín. Higuaín. Higuaín, passou o Higuaín, aí tirar foto com o Guaí? O Douglas Costa falou. Eu falei assim: quer tirar foto? Aí, o Iguain parou meio, meio bravo assim tal tirou foto aí. Aí veio, cara. Aí, aí eu fiquei, fiquei meio que de frente pra, pra porta que, eles, que os jogadores tava saindo e os guri de costas. Falei: pode ficar tranquilo que eu aviso a hora que ele estiver vindo. Cruzei o braço aqui, o Douglas Costa aqui e tal. Aí veio o filhinho dele, o robozinho, <laughs> Veio assim, aí chutando o chão assim e tal. <laughs> aí o Douglas falou: e aí? Tá jogando Fortnite ainda, cara? Português, né? Porque ele fala português, né? Uhum. <risos> Aí. <risos> Aí o, o. Tô, tô jogando. Tô tem que entrar lá pra jogar junto. Eu falei, beleza. Aí, só olhando assim. Falei, que é robozinho, né, cara? É robôzinho. Aí ele ficou ali de cantinho, assim, gurizinho bonzinho, cara. Educadinho. Aí eu vi. Aí de repente veio ele, assim. Ele anda assim, né? Esticado. Assim, esticado. esticado. Arrumando de cabelo, pá. É. Sozão, então, panca. cogate massa, andando tipo um robô, assim, panca mesmo. Falei, aí eu falei pros guri, falei pro Marco ali: tá vindo, viado, tá vindo, <risos> <risos> tá vindo. Aí ele, cara, ficou, é, um, é muito foda, cara, quando o cara tem luz, né? Parece que vir, fica um outro clima, assim. E eu sinto que as pessoas às vezes sintam, sentem isso comigo, né? Só quando é, é, tá aí é louco demais. É. Mas daí o Cristiano, né? É muito mais panca que eu, né? Alto mesmo. Se bem que ele é da minha altura. Só que ele vem com, aquele, com aquela panca dele, né? Peitão estufado. Aí chegou assim, passando por nós. Aí o Douglas falou: Ô Cristiano, tira uma foto com os meninos aí. aí? Ele: lógico, lógico. Aí eu falei: puta, ele vai me conhecer, né? Vai me conhecer. Eu já preparei, aí eu olhei pra carinha dele assim, ele olhou pra mim e já desviou o olho e tirou. Eu falei: puta, não conheceu? escuta. <laughs> aí. Puta, mas ele já postou o Stork ouvindo música minha, cara, não lembrou de mim, né? Aí na hora de tirar a foto, ele ficou. Até hora, tá Não, aí tirou. <laughs> não, pô. Ele tirou foto, aí olhou pro robozinho e falou: Bora. O robozinho falou: Bora. Aí parecia uma cena de filme, ele com a mochila da, da Balenciaga, assim, não certinho. Ele com a mochila da Balenciaga, cutucou o, o robozinho foi, e apostaram corridos os dois na rampa, assim. Maneiro. Pai e filha, eu falei, cara, Cristiana lá, ó, é paizão, né, cara? Massa. Maneiro. <laughs> aí entrou no carro assim, eu falei, puta, mas não me conheceu, né? Fiquei meio decepcionado, assim. Aí escuta, no outro dia fomos passear por Turim. Nós tava passeando lá, entramos numa cafeteria pra pedir um chocolate quente que tem famoso lá, né? Que é bem grossão, assim. E aí nós né, o chocolate na mesa do lado. O, os meninos conheciam meio que a família do Cristiano, os meninos que estavam comigo, falou: Ó, oh, é a mãe e a irmã do Cristiano ali. Falei, sério, cara? Aí eu na mesa aqui, de repente elas me olharam e falaram: Você é o Luan? Falei, sou. A... Nossa, sou muito sua fã, muito sua fã. ver a irmã, a, a irmã e a mãe tirar foto comigo. Nossa, o Cristiano te encontrou ontem, né? Ele falou com a gente e tal, não sei o quê. Ah? Falei, puta, ele conheceu, cara. Tem Nossa, um ele mais, conheceu. Né? Amarra dele ali, né? Tem a marra. É. <laughs> Aí no outro dia ele me mandou uma DM mandando DM pra mim. Caralho, então, maneiro. É, reconhecendo... Mas vocês se encontraram que... de novo depois? De encontrar, não. Mas a gente se fala direto. É, a gente se fala direto. É da hora demais, mano. Mandei a música nova pra ele ouvir. Maneiro. É, é massa, Bom, é massa. o Ronaldinho Gaúcho fez tá fazendo música. Imagina se ele faz uma música... Ele já fez música também, o Cristiano Ronaldo? Deve ter feito, né? Esse não cara, sei, sei acho que não. Tentando músicas. Não, igual. mas o do Ronaldinho, ele só aparece no clipe, né? É, mas imagina pô. Cristiano é. o Ronaldo. Não se ele sabe cantar, deve saber, não, né? É. <laughs> Ah, não precisa, não, né? Não, não precisa, precisa. Só cada um apresentar. na sua, né, parceiro? Deixa cantar, cantar com o Luan, não, né? né? E o, o Cristiano joga a bola lá e tá tranquilo. Tá todo mundo é. feliz, né? Ah, e teve o um lance também do, do aniversário dele. Ele ia fazer o um aniversário e ele me chamou pra cantar no aniversário. Ah, da hora. Me ligou e tal. Falou pra cantar no aniversário. Só que daí entrou a pandemia. Hum. Aí não teve...